Continuamos aqui, gente. Baixada até agora. Rio Bonito. Já fui daqui lá. Tem lá o Curuzu. Tem aqueles viales poucos, aqueles antigão. Lá do lado de Itapuera aí, que a gente cantou bravo lá. Ah, é. Vai em Santa Rosa. Aqui lá é bom. Ali é tudo bom mesmo. É. Ali é hora boa que comprou. Ah, ninguém te paga lá no Caramujo? É, dois Caramujo não tem não. Eu nem vou fazer lá. Vai fazer lá? É, não. Ah, não, tô. Vai furar, tá velho. E só roda carro velho lá. Mas tá bom, pô. Carro 2009, carro 2007, roda lá. Ano 2009. Tem bastante gente que paga também. O pessoal que trabalha no moral lá paga assim. É. Ah, amigo ali agora, entendeu? Uma grande parte lá, né? Você prevalece como lá em favela, entendeu? Aí não passa. É. A mesma coisa, entendeu? Tem envolvimento de muito nada, mas não prevalece. Eu acho aquela piolinha de Niterói. É, pô. 24 Palmeiras, que é a coisa lá. Tá mesmo, ele sai do casar. Na Palmeiras tem essa questão, tá sofrendo vários, meu irmão. Fui da Conceição também, a Conceição também é tranquilo. Aí a Conceição tá viradinho. É. E a da Inca toda? Já conheço todas. Dá pra gravar sim, quando você vai na floragem. Se não tiver ninguém vendo onde. Só entrar no motorista é um cara da bem na moral. É. Mas sem achar, fudeu. Só fudeu pra caralho. Meu irmão passou pra 25. Outro? É difícil, hein? Aí bateu um lastrado de 3 anos. Mas só com o motor, 82, 83 de média, né? Em total. Voltando a. Aí só vem se não chegou lá. Mas pra mim não dá não, lá não. Tá. Pra mim não dá, daria mesmo pra dar pra Campos. Pra o quê? Não daria mesmo pra ir pra Campos, pra mim. Por quê? Porra, morar com os outros, morar em. Como é? Kitnet? Lá não dá não? Ah, no Catarina dá. No Catarina não, eu moro no Catarina. Ah. No Catarina não, no Catarina não é. Ah. No Catarina não. Pô, o que tem pra diferença? Qual a diferença? Catarina não, é onde só tá você, né?
Ah. É outra área do Catarina. É divisória da EBR. Passou do que eu vi a vida falar, já é isso. Entendeu? Aí é que a gente também, pô. Tá tranquilo, né? Tá? Tranquilo ali, né? É, pô, ali é tranquilo. Eu salvo no salvo vários Catarina de novo. No Laranjal dá? No Laranjal dá. Aquela linha 572 vai acertar pra gravar? 572 dá. 572 é tranquilo. Então dá 482, né? Ah? Então dá 482, né? 482, 12C. Essa linha não dá, não. Cada um que passa na boca vai fazer. Agora o Laranjal, 572 dá pra pedir. Dá pra que tenha um pelo. É porque lá não tem favela. Você passa só em principais sem favela. É. Então lá tranquilo, dá pra ir. Aí tu sai da casa de manhã sem dia pra poder fazer essas paradas assim? É. Hoje não, já saí tarde. Hoje. E teu pai, bicho, tá de aqui, tá com você. Teu pai, assim, não dá pra. Outro lugar também não dá ali, São Gonçalo? É ali a Fazenda e Praia da Luz ali, ali é tenso. Praia da Luz também, a Fazenda também, né? A Fazenda só dá com esse viaduto assim. Não tem um viaduto na BR? Tem. Pra fora. Eu gravei a 404, tá lá já. 404 tem idade já, com o Mutuapira. Não, mas ele foi lá dentro, não. Do Mutuapira? É. Eu fui do Mutuapira. Mutuapira também, ele não foi. É. Grava isso aí, lá Praia da Luz. Pede o Gula. Entendeu? A fazenda, Salgueiro. Salgueiro. Só até ali dá. Ali, só até ali aquela cabine da. Ali é Brasil, também. Eita, coloquei em cara aí. Presencio dessa semana. Mas hoje em dia tá bravo. Carvalho. Madureira. Mais ou menos, tô falando que isso dá pra gravar. Não dá pra gravar ali naquela estrada ali, é, pra tomar o clube, que é do novo clube ali, passa o Martin Luther King ali dentro, da estação e passa o metrô. Ali é foda, meu. Ah, pô. É, eu tô no do. Esse ainda é um 17 aqui. Entendi até hoje. Só de busão mesmo. É, eu fiz. É, isso aí tá tudo. É uma estrada horrível, né? É. É. Vou dar segurança lá, naqueles carros, vou dar segurança dentro dos carros. Vou... pra não ter calote, se lá dentro do calote. Aí os cracudos foram pra 265. Mudaram de linha, mudaram pra ter volta linha. Eu tenho empresário da 474. Aí, já que você for viajar de avião, pode gravar sua porra, deve gravar sua porra. Eu vou fazer. Já fiz, já. Ficou muito bom, não, mas. Mas ficou o quê? Tô. Só mostra mar, né? É, só mostra tem água, não tem mais nada. É, eu vou nessa minha porta de linha assim, eu vou pegar um pulo de portagem de madeira assim. Dá pra perder, não dá, não? Dá. Eu quase peguei um, né? Quando uma mulher velha atropelada lá no engenho de dentro. Não, a velha quase foi atropelada no engenho. Cara, que doideira aquele dia, meu. Quê? Agora com essa porra de WhatsApp, né? Você tem que ver. Ah? O tal de livro atravessando a rua sem prestar atenção no trânsito. Agora só não pode nem fazer mais merda hoje em dia. Hoje, se não fizer, que filma, cara. Não, mas... Olha o braço de boi. Tá ouvindo lá pra Globo, lá pra Record.
boa essa jurujuba aí, da Miramar? É. Quer ver se dá merda ali no jurujuba ali? Quer ver se dá merda ali no jurujuba? De vez em quando. Boa, vou descer lá no terminal. Lá na frente do terminal. Aí não pega outro onde tem, não dá tempo não. Tá não. Vai chegar uma moto logo. Você só pode passar, passagem. Deixa eu te falar. É, mas aqui em Niterói tem um carro, tá, um ônibus da UF rodando aí toda hora. Tem um ônibus da UF rodando aí. Mas é só pra... Só pra um aqui. Mas se você tem a UF. É. Mas depois você fica... Tô ferradão, mesmo. Ela faliu, pô. O PV da prendeu tudo os carros lá. Tinha um carro que tinha 14 anos que eu tava lá. Qual rota onde? Morro do Castro. É, o Morro do Castro tem carro velho e carro novo, é misturado. Não. Não tem carecimento, cara. É o filho dele que manda na empresa. Mas a empresa lá do Rio também é dessa.